É bom registrar o voto do senador Marco Rogério, do senador Luiz Carlos Raio, contra a investigação da morte das parturientes. Não seja covarde, senador. Não seja covarde. Não faça isso. Vossa Excelência sabe o respeito que eu tenho por Vossa Excelência, mas não faça isso. É quem está no governo. Não faça isso. Não. Quem tem coragem é quem está contra o governo. Não faça quem isso. Tem coragem, deixa os... Quem tem coragem, deixa os governadores falar, deixa os prefeitos explicar, deixa o secretário explicar. Quem tem coragem, bota o secretário explicar. Não faça isso. Vossa Excelência não tem o direito de fazer isso. Não faça isso. Como é que é? Como é que é, Otto? É verdade, Otto? É. Eu conheço um moleque, Otto. Bem. É, Otto. Isso, faça o seu discurso, vai. Termina o discurso. Governo sério. Termina o discurso, sério, covarde. Covarde, como você sempre faz. Sempre lhe respeitei. Ô, Marco Rogério. Faz tempo. Respeite os parlamentares. Respeita. Me respeite. Vai, ó. Ele me chama aqui de assassino, que é o quê? Tá sendo doido? Tomou remédio estragado?